Rainer Maria Rilke, primeira elegia. Quem, se eu gritasse, entre as legiões dos anjos me ouviria, e mesmo que um deles me tomasse inesperadamente em seu coração, aniquilar-me-ia sua existência demasiado forte, pois que é o belo, senão o grau do terrível que ainda suportamos e que admiramos, porque impassível desdenha destruir-nos. Todo anjo é terrível, e eu me contenho, pois, e reprimo o apelo do meu soluço obscuro. Ai, quem nos poderia valer? Nem anjos, nem homens, eu intuitivo animal, logo adverte que para nós não há amparo neste mundo definido. Resta-nos, quem sabe, a árvore de alguma colina, que podemos rever cada dia. Resta-nos a rua de ontem, e o apego cotidiano de algum hábito, que se afeiçoou a nós e permaneceu. E à noite, quando o vento pleno dos espaços do mundo desgasta-nos a face, a quem se furtaria ela, a desejada, ternamente enganosa, sobressalto para o coração solitário? Será mais leve para os que se amam? Ai, apenas ocultam eles, um ao outro, seu destino. Não o sabias? Arroja o vácuo aprisionado em teus braços, para os espaços que respiramos. Talvez os pássaros sentirão o ar mais dilatado, num voo mais comovido. Sim, as primaveras precisavam de ti. Muitas estrelas queriam ser percebidas. Do passado profundo, afluía uma vaga, ou quando passava sob uma janela aberta, um violino d'amor se abandonava. Tudo isto era missão. Acaso a cumpriste? Não estava sempre distraído à espera, como se tudo anunciasse a amada? Onde queres abrigá-la, se grandes e estranhos pensamentos vão e vêm dentro de ti, e muitas vezes se demoram nas noites? Se a nostalgia vier, porém canta as amantes, ainda não é bastante mortal sua celebrada ternura, tu quase as invejas, essas abandonadas que te pareceram tão mais ardentes que as apaziguadas. Retoma infinitamente o inesgotável louvor. Lembra-te, o herói permanece, sua queda mesma foi um pretexto para ser nascimento supremo. Mas as amantes, retomas a natureza no ser esgotado, como se as forças lhe faltassem para realizar duas vezes a mesma obra. Com que fervor lembraste Gaspar Estampa, cujo exemplo sublime faça enfim pensar uma jovem qualquer, abandonada pelo amante. Porque não sou como ela. Frutificarão afinal esses longínquos sofrimentos? Não é tempo daqueles que amam libertar-se do objeto amado e superá-lo frementes? Assim a flecha ultrapassa a corda, para ser no voo mais do que ela mesma, pois em parte alguma se detém. Vozes, vozes, ouve meu coração, como outrora apenas os santos ouviam, quando o imenso chamado os erguia do chão.
Eles, porém, permaneciam ajoelhados, os prodigiosos, e nada percebiam, tão absortos ouviam. Não que possa suportar a voz de Deus, longe disso, mas ouve essa aragem, a incessante mensagem que o silêncio prodiga. Ergue-se agora, para que ouças o rumor dos jovens mortos, onde quer que fosses, nas igrejas de Roma e Nápoles. Não ouvias a voz de seu destino tranquilo? Ou inscrições não se ofereciam sublimes, à estela funerária, em Santa Maria Formosa? O que pede essa voz? A ansiada libertação da aparência de injustiça, que às vezes perturba a agilidade pura de suas almas. É estranho, sem dúvida, não habitar mais a terra, abandonar os hábitos apenas aprendidos, às rosas e a outras coisas singularmente promissoras, não atribuir mais o sentido do vir a ser humano, o que se era, entre mãos trêmulas medrosas, não mais o ser, abandonar até mesmo o próprio nome, como se abandona um brinquedo partido. Estranho, não desejar mais nossos desejos. Estranho ver no espaço tudo quanto se encadeava, esvoaçar, desligado, eu estar morto é penoso. E quantas tentativas até encontrar em seu seio um vestígio de eternidade. Os vivos cometem o grande erro de distinguir demasiado bem. Os anjos, dizem, muitas vezes não sabem se caminham entre vivos ou mortos, através das duas esferas. Todas as idades a corrente eterna arrasta, e a ambas domina com seu rumor. Os mortos precoces não precisam de nós, eles que se desabituam do terrestre, docemente, como de suave seio maternal. Mas nós, ávidos de grandes mistérios, nós que tantas vezes, só através da dor, atingimos a feliz transformação, sem eles poderíamos ser. Inutilmente foi que outrora a primeira música para lamentar Linus violentou a rigidez da matéria inerte no espaço que ele abandonava. Jovem, quase Deus, pela primeira vez o vácuo estremeceu em vibrações, que hoje nos trazem êxtase, consolo e ajuda. Quarta elegia. Ó árvores da vida, quando atingireis o inverno, ignoramos a unidade. Não somos lúcidos como as aves migradoras. Precipitados ou vagarosos, nos impomos repentinamente aos ventos e tornamos a cair num lago indiferente. Conhecemos igualmente o florescer e o murchar. No entanto, em alguma parte vagueiam leões ainda, alheios ao desamparo enquanto vivem seu esplendor. Nós, porém, quando pensamos totalmente uno, logo sentimos o lastro do outro. A hostilidade aguarda, muito perto. Os amantes não hesitam, sem cessar, entre limites. Eles que aspiravam refúgio, espaço, busca, compõem-se então, para a fugitiva imagem de um momento, um fundo de oposição, penosamente, para que a possamos ver. Que clareza se nos proporciona a nós que ignoramos o contorno da sensação, aderidos ao exterior de sua forma. Quem desconhece a angustiosa espera diante do palco sombrio do próprio coração. Olhai, ergue-se o pano sobre o cenário de um adeus, fácil de compreender, o jardim habitual, a oscilar ligeiramente. Só então aparece o bailarino. Ele não, basta, e enquanto se move com desenvoltura, muda de aspecto, torna-se um burguês e entra na casa pela porta da cozinha. Não quero essas máscaras ocas, prefiro o boneco de corpo cheio. Susterei o títere, os cordéis e o rosto feito de aparência. Estou aqui, à espera, ainda que as lâmpadas se apaguem, ainda que me digam, acabou-se, ainda que do palco se evole o vácuo na corrente de ar cinzento, ainda que os antepassados silenciosos não estejam ao meu lado, nem mulher, nem mesmo a criança,
de olhos castanhos e estrábicos, ficarei à espera, sempre há o que ver. Não tenho razão? Tu que por mim provaste a amargura da vida, Pai, penetrando a minha, tu que provaste a infusão, turva de meu destino, quando ao teu lado crescia, e inquieto pelo ressaibo de futuro tão estranho, puseste à prova meu olhar velado ainda. Tu, meu Pai, que desde que morreste, tantas vezes na esperança que levo em mim, tens medo, e que por meu destino incerto abandonas a serenidade dos mortos. Reinos de serenidade, não tenho razão? E vós, não tenho razão? Vós que me amastes, pelo tímido início de amor que vos tinha e do qual me evadia, pois o espaço que amava em vosso rosto, em espaço cósmico se transformava, enquanto aguardo diante do palco dos títeres. Não, quando me transformar inteiramente no intenso olhar, um anjo surgirá para refazer o equilíbrio, como o ator que anima os títeres. Anjo e boneco, haverá por fim espetáculo. Congrega-se então o que, sem cessar, nossa existência mesma desagrega, e nasce das nossas estações o ciclo da transformação total. Muito acima de nós, o anjo brincará. Olhai, os moribundos não mais suspeitariam que é pretexto e irrealidade tudo o que aqui fazemos. Dias da infância, em que atrás das figuras havia mais do que passado e em que diante de nós não se abria o futuro. Crescíamos, é certo, aspirando às vezes tornar-nos grandes, talvez por amor daqueles que nada mais tinham, senão o ser grandes. E lá permanecíamos, em nossos caminhos solitários, na alegria do perdurável, nos limites do mundo e do brinquedo, no espaço que desde a origem foi criado para um puro evento. Quem mostra uma criança tal como é, quem a situa na constelação, com a medida da distância em suas mãos, quem faz sua morte com um pão cinzento que endurece, ou a abandona dentro da boca redonda, como o coração de uma bela maçã. Compreendemos facilmente os criminosos, mas isto, conter a morte, toda a morte, ainda antes da vida, tão docemente contê-la, e não ser perverso, isto é inefável. Sexta elegia. Figueira, há muito que te vejo esquecer quase inteiramente a floração, precipitando no fruto prematuro, incompreendido, teu puro segredo. Como canal de uma fonte, teus ramos sinuosos imperem para a luz a seiva adormecida, abandonando-a, ainda sonolenta, ao seu doce destino, como o Deus em cisne transformado. Nós, porém, que nos detemos, gloriosos de florir, somos traídos antes de entrar nas profundezas do tardo fruto derradeiro. Poucos são impelidos pelo atuar com tal fervor, até arder na plenitude do próprio coração. Quando o fascínio de florescer, suave brisa noturna, roça-lhes a juventude da boca, ou toca-lhes as pálpebras. Aos heróis, talvez, e aos que morreram jovens, a morte jardineira torceu estranhamente as veias. Eles se precipitam, e o próprio sorriso antecipam, como os corcéis atrelados nas doces imagens côncavas de Karnak, precedendo o rei vencedor. Misterioso irmão dos mortos jovens é o herói, que lhe importa durar, sua existência é a ascensão. Eleva-se incansável e penetra nas constelações mutáveis do perigo à espreita. Poucos o seguem, mas o destino, para nós mudo e obscuro, subitamente para ele se transforma e como um canto arrebata, na tormenta de um mundo murmurante. Atravessa-me com o ar torrencial, seu rumor cheio de trevas. Como fugir então à nostalgia de ser criança, novamente criança, e estar sentado sobre futuros braços apoiados, lendo a história de Sansão e de sua mãe, que é estéril a princípio,
concebeu tudo depois. Já não era ele herói dentro de ti, ó Mãe, iniciando em ti a escolha imperiosa? Milhares de seres agitavam-se em teu seio e queriam ser ele. Mas vê, ele tomou, elegeu, apartou e foi. E quando partiu colunas, foi para irromper do mundo de teu corpo, em um mundo mais restrito e novo, prosseguir sua escolha poderosa. Ó Mães dos heróis, nascentes dos rios vertiginosos, vós, abismos profundos, onde das altas orlas do coração já se precipitam futuras dádivas ao filho, jovens lamentosas, pois o herói percorre as estações do amor, e cada pulsar de um coração ardente o impele às alturas com mais força, aliado, porém, ele é outro ao termo dos sorrisos. 7ª elegia. Não mais buscar que seja esta a voz da madurez, a essência do teu grito. Gritaste em verdade, com a pureza do pássaro, quando erguido pela estação que acende. Quase esquece que é um ser desamparado, coração solitário, lançado às alturas, na intimidade do céu. Como ele, buscavas a amiga invisível que te pressentisse, a silenciosa em que uma resposta desperta, lenta, e se aquece ao ser ouvida, a companheira ardente do teu sentimento exasperado. E a primavera compreenderia. Não há lugar ali, sem ecos da anunciação. Primeiro, esse leve despertar do som que interroga e que de longe envolve num silêncio exaltador a pura afirmação de um dia. Depois, os degraus do voo, os degraus apelo, até o templo sonhado do futuro, e então os murmúrios, as fontes que em seu jato impetuoso antecipam a queda num jogo promissor, e diante de si, o verão. Não somente as manhãs de estio, não só a sua metamorfose em dias e o seu fulgor em auroras, não só os dias que se fazem ternos junto às flores e no alto, junto às árvores, fortes, poderosos, não só o ardor das forças desencadeadas, não só os caminhos, não só os campos nas tardes, não só a luz que respira após as tormentas tardias, não só a proximidade do sono e um pressentimento ao crepúsculo, mas as noites, as grandes noites de verão, e as estrelas da terra. Estar morto um dia e conhecer infinitamente todas as estrelas, pois como esquecê-las? Como? E então eu chamaria a amada, mas ela não viria só. Dos frágeis túmulos erguer-se-iam jovens pressurosas, pois como limitar o poder de um apelo? Os desaparecidos buscam sempre a terra. Vós, adolescentes, ouvi, uma simples coisa aqui percebida, valerá o infinito. Não acrediteis que o destino seja mais do que a infância e do que ela contém. Quantas vezes o amado ultrapassastes, ofegando após a corrida aventurosa, sem outro fim que o livre espaço. Estar aqui é esplendor, e vós sabíeis, ó jovens, e também vós, decaídas, de aparência indigente, vós, ulceradas em ruas miseráveis, abertas ao abandono, pois cada uma de vós conheceu uma hora, talvez menos de uma hora inteira, duração esquiva, às medidas do tempo, entre dois instantes, em que realmente existiu com plenitude, as veias túmidas de ser, porém tão depressa esquecemos, o que o vizinho sorridente não confirma nem inveja. Queremos tornar visível a alegria que sentimos, apenas quando em nós transformada. Em parte alguma, bem-amada, o mundo existirá, senão interiormente. Nossa vida transcorre na metamorfose, sempre decrescendo, o exterior desaparece. Onde havia outrora uma casa estável, ergue-se uma estrutura imaginária, atravessada como que erigida em nosso cérebro.
O espírito do tempo cria depósitos imensos de poder. Ele que é informe, como o tenso impulso que rouba as coisas, logo abandonadas, e esquece os templos. Mas a prodigalidade de nosso coração é o mais secreto poupar. Sim, lá onde se ergue ainda uma coisa outrora invocada, adorada de joelhos. Olhai, como já se interna no invisível. Muitos já não a podem ver, incapazes de reconstruí-la interiormente. Imensa, com estátuas e colunas. Cada volta surda do mundo tem tais deserdados, aos quais já nada mais pertence, nem o que virá, pois até o mais próximo para o homem é longínquo, que isto não perturbe, mas fortaleça em nós as formas ainda reconhecíveis. Isso se erguia outrora entre os homens em meio do destino destruidor, de rumo incerto. Isto se erguia como que pleno descer, atraindo para si as estrelas, deslocando-as da fixidez dos céus. Anjo, posso mostrar-te ainda lá, que em teu poderoso olhar levante-se enfim, numa estranha redenção, colunas pilares, a esfinge, a ascensão firme da catedral cinzenta, emergindo da cidade agonizante alheia. Não era milagre? Ó anjo, assombra-te com o nosso, tais coisas podemos. Tu, poderoso, exalta-o. Meu alento é débil demais para celebrá-lo. Assim, pois não malogramos os pródigos espaços, os espaços que são nossos, que imensos devem ser, pois séculos do nosso sentimento não esgotam. Mas uma torre era alta. Ó anjo, não era até mesmo ao teu lado? Chartres era grande, e a música erguia-se ainda mais alto e nos ultrapassava. E até mesmo uma jovem amorosa, absorta na janela noturna, não alcançava teus joelhos. Não creias que te alicie. Anjo, mesmo que te aliciasse, não virias, pois meu apelo é sempre denso de repulsa. Que podes tu, contra a caudal do meu horror? Um braço estendido é meu chamado, e a mão que ávida se espalma para o alto fica diante de ti, ó inapreensível, como defesa e advertência, amplamente aberta. 10ª elegia, que um dia, ao emergir da terrível intuição, acenda meu canto de júbilo e glória até os anjos aprovadores, que nenhum claro golpe dos malhos do coração desentoe sobre cordas frouxas, vacilantes ou desgarradas, que meu rosto se ilumine sob o pranto, que a obscura lágrima floresça. Oh, como então vos amaria, noites de aflição, porque não me ajoelhei mais contrito, inconsoláveis irmãs, para vos acolher, para me perder em vossos cabelos desfeitos, com mais abandono. Nós, dissipadores da dor, como buscamos longe, na triste duração, seu fim desejado. Ela é, porém, nossa folhagem de inverno, nossa pervinca sombria, uma das estações do ano secreto, não somente estação, mas espaço, residência, campo, solo, morada. Estranhas ruas da cidade aflição, onde, no aparente silêncio, feito de estrépito e rompe violento, gerado no molde do vazio, o ruído do ouro, o monumento trepidante. Oh, como, sem deixar vestígios, um anjo andaria em seu mercado de consolo, que a igreja limita, a igreja comprada feita, limpa, fechada e tristonha, como o correio aos domingos. Fora está sempre a feira de encampelado contorno, balanças de liberdade, mergulhadores e charlatães do zelo, e o simbólico tiro à felicidade ataviada. Os berloques se agitam e há ruídos de estanho quando um atirador mais destro alcança a meta. Ao capricho dos acasos, ele prossegue vacilante, pois há uma tenda apregoando ruidosa para cada anseio, especial para adultos. Veja-se como o dinheiro se reproduz anatomicamente, não como simples diversão.
o órgão genital do dinheiro. Tudo acessível, à vista, é instrutivo e favorece a procriação. Eu um pouco além, atrás do último tabique, ostentando os cartazes dos libertos da morte. Cerveja amarga, que aos bebedores tão doce parece, quando a bebem mastigando frescas distrações. Atrás do tabique, logo atrás está o real. As crianças brincam, os amantes se ignoram, graves sobre a erva rala, e os cães seguem a natureza. Para mais longe sente-se o jovem atraído. Ama talvez uma jovem, lamentação. Seguindo-a, caminha através dos campos. Ela diz, longe, vivemos muito longe. Onde? E o jovem continua. Sua atitude o fascina. Os ombros, o colo, talvez é ela de nobre origem. Mas a abandona, se aparta e de longe acena. Para quê? Ela é uma lamentação. Somente os que morreram jovens, os iniciados na indiferença, alheia ao tempo do desacostumar-se, a seguem por amor. Às jovens ela guarda e dá sua amizade, mostra-lhes com doçura seus adornos, pérolas de dor e os tênues véus do assentimento. Com os jovens caminha em silêncio. Longe, onde vivem uma velha lamentação, fala ao jovem curioso. Nós fomos, diz ela, uma grande raça. Outrora, nossos pais exploravam as minas. Além, nas grandes montanhas, entre os homens encontram-se às vezes fragmentos polidos da dor original, ou expulsas de um velho vulcão, escórias de cólera petrificada. Sim, isto veio de lá. Outrora fomos ricos, e ela o conduz através da ampla paisagem das lamentações. Mostra-lhe as colunas do templo e as ruínas de antiquíssimos castelos. Lá viviam os sábios príncipes que dominavam outrora. Mostra-lhe árvores esguias de lágrimas e campos de nostalgia em flor. Os que vivem não conhecem senão a sua doce folhagem. Mostra-lhe, passeando, o rebanho da tristeza, às vezes um pássaro assustado, cruzando o espaço, desenha a imagem de seu grito solitário. Ao crepúsculo, ela o conduz ao sepulcro dos antepassados das lamentações, as sibilas e os profetas. A noite se aproxima, e então caminham mais tranquilos. Já se levanta banhada pela lua, a pedra funerária que vela sobre o mundo, irmã da sublime esfinge do Nilo, face da câmara secreta, e eles contemplam atônitos a cabeça real, que para sempre calada, pôs a face dos homens na balança das estrelas. O olhar do jovem, que a morte recente enche de vertigem, não a pode conter, mas ela, que espreita, afugenta o mocho detrás do pichente, e aquele, roçando num leve contato a curva madura da face, desenha de leve no ouvido do morto, sobre uma dupla folha aberta, o contorno inefável, e mais alto as estrelas, recém-nascidas, estrelas do país da dor. A lamentação revela seus nomes. Aqui, veja, o cavaleiro, o bordão, e a esse denso grupo de estrelas chamamos coroa de frutos. Além, perto do polo, berço caminho, o livro ardente, boneca janela, e no céu do sul, puro como a palma de uma sagrada mão, o fulgor límpido das madres. Mas o morto deve prosseguir, e em silêncio, a lamentação mais velha o conduz à garganta do vale, onde ao luar cintila a fonte da alegria. Com veneração, ela indica, entre os homens, eis a torrente portadora. Ao pé da montanha ele se detém, e ela o abraça, chorando. Solitário, ele ascende a montanha da dor original, e nem uma só vez seu passo ressoa no destino insonoro. Mas se os infinitamente mortos despertassem um símbolo em nós, olhai, mostrariam talvez os engastes pendentes das aveleiras vazias, ou a chuva que cai sobre o reino obscuro da terra em primavera. E nós, que imaginamos a aventura em ascensão, sentiríamos uma ternura imensa,
quase perturbadora, quando uma coisa feliz cai.